Vamos lá. Let's go. Vamos lá, enquanto o pessoal não chega, fazer um rebirth. XM4 está muito forte. Let's warm up. Check your gear and weapons. Planes are making ready for deployment. Hey, hola. Como é que é, laças? Como é que é? O Tem um Jonas não vai, reverb. cara. O Jonas não, é o Zema, se viria. Mete aí. Rebirth. Perguntar ao Zema, sempre vem ou não? Só Ribeiro de Quares, não só? Só. Sim. Acho que sim. Vamos lá. Peraí, eu não estou com. O quê? Cadê? Eu estou com fio, estou. Vem cá amanhã se vê o jogo. Vais ver o jogo em casa ou vais ver algum lado? Pá, não sei, nem que vou ver, pá. Portugal-Alemanha. Às 5, não é? O jogo. É. Acho que vão ser fodidos pela Alemanha. Opa, não sei. Espero bem que não, cara. Ah. A Alemanha perdeu contra a França, não foi? Let's go. Temos o Sauros. Kill them all. Hello.
Movement! Setting waypoint. Yeah, no reason. Stay there, we can kill them. Hostile in the open. Copy, moving to destination. Target confirmed. Understood. Lá, precisamos do kit. Comprar o loadout. Target confirmed. Take the small caliber round. Bounty target is up. Let's get it done. You've got a loadout drop inbound. Olha, eu acho que vou começar a evoluir a minha XM4, meu. Opa, XM4, opa, estou por pilar, meu. Tracking enemy. As armas também foram todas quitadas agora, não sei se foi, e a XM4 é uma delas. É. Opa, eu estou por pilar a XM4. Milano também está fixe. Moving out. Estava ali um gajo. Aí. Throw it stun! You're alright, mate. You're alright. Sustaining hit. Perfect. Going up. Enemy team is tracking your position. Blake, classes. Não tá. Loadout aqui em cima. Estão ali, ok. Move in position. Target mark, send it. This is Striker 3-1, good copy. Strike inbound. Ah! O que é essa escura? Este gajo me matou assim. Disregard. Let's get the job done. Opa, é sério! Opa! Meu, eu tinha logo que estar aqui um gajo. Eu sabia diretamente onde é que eu estava. Pô, adorei. Estou à esquerda, bro. Pegamos logo a pior equipe. Porra. Zero kills que eu tive. Foi porreiro. Irrita-me isto. Que aquele gajo me matou, meu. Vamos lá ver como é que isto corre. Dropping into the area. Check your gear and weapons. Planes are making ready for deployment.
Pá, não percebi o que é que aconteceu, meu. Opá, não sei. Ah, já sei, já sei. Eu estava na tua party e eu meti play again, live with party, percebes? Mas só que eu sei, iria sair okay. sempre. Está bem. Eras tu que estavas party leader. Esqueci-me. É por isso que eu estava com dois tubos. Pá, eu estava aqui meio a falar e tal. Não estava a falar grande coisa. Sim, não. Pesei, pesei. Sim, tudo bem, tudo bem. Bem este agora. Benga, benga, bengi, bengi. Lá meus meninos. Estão prontos ou o quê? Está aqui um gajo, não sabe? Time to kick this off. Let's go. Des Portugais, Portugal, Portugal. Oui, oui, Portugal. On y va. On dégage. Y a-t-il pas un dégage? Oui. Dégage, dégage. Ça commence. On y va. Ah. Jamais comment. Que Calme-toi ça. Non, ah, ils sont mauvais là d'entrée de jeu là. Caralho. Enemy dropping in. Ah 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 ah. Sem balas. Enemy UAV overhead. Hey, friendly. It's nothing. Tiens, mon, je t'ai mort, cette chaîne t'amude. On a un peu de temps parti. On va vivre, on revient. Ils essaient de l'envoyer. Ils attendent. J'ai mon fusil Groza, frère. Là, y'a des flaques, gros. Anyone use body armor? J'ai mon chômage. Comme nous, ça, par les filles. Ouais, hey, c'est mieux. Contract time expired. Stand down.
Gas is moving. Não sei qual é, usar RPG com uma arma que... Ah mais non mais c'est des Rital. Ah non c'est des Portugais. Mais non c'est des Italiens. Je sais pas comment on dit ça. Mais... Où est-ce qu'on y va? Je sais pas comment on dit. On va acheter le loadout. Là. Ouais. Je suis monté dedans et je suis redescendu. Careful. Attention, il n'y a personne ici. Ok. Ah oh, bah bah. Down. Oh, ben, c'est... Oh, mais c'est pas ça! Mais c'est pas ça! I've got your back, soldier! Don't worry! Voilà, voilà, c'est peut-être escale. Je vais défoncer trop du cul, mais. Body armor! Just close into the new safe zone! Largage! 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 Ok, go out, bro! Go out! Oh down. No doubt. Numbers. Obrigado. Je suis sûr que... Obrigado. Obrigado, obrigado. Tudo bem. Y'a pas le coin. Y'a pas le coin. Quoi, pas le coin, mon ami. Ah, il a dit pas de quoi. Y'a pas le coin, mon ami. On y va. C'est parti. Parce que c'est vraiment attentionné, non? Yeah. Sauf que je suis parti. Quand même, là, ici. Mais non! I will pilot this! Non! Comment que ça va passer? Ok, pour aqui, ok. Stay alert, people have been here! Ouf! Pas mal ce petit sniper, ouais grave de ouf. Care package mort. Putain le j'ai sniper prison. Que j'ai gros. Oui on peut avancer tunnel. Tunnel et prison. Attends j'ai un mec. Okay. J'adore mon sniper. Je vais tester la moto. Vélo. J'ai rien. Ça fait un bruit. C'est au-dessus de nous. Oh, je suis mis une tête au mec. Magistral dans la tour. Il est vraiment stylé mon sniper, je suis assez content. J'arrive gros, je vais vous rejoindre. Ika full amigo. Prochain hélico les gars. Movement. Vous êtes sur le toit? Non, on y arrive. On est maintenant. Yo, I did that. Don't shoot, Rory, stop! Oh, fuck, we got them all. Enemy cluster strike incoming! Oh, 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 yeah. There they are! Contact! Gas is closing, get to the new safe zone! Fire plane is active. Five station costs are adjusted. Il y a la bradrine. Il y a un mec qui tape dessus, je crois qu'il y a du monde dans la tour là-bas. Je prends une auto-réa.
Oh, oh, oh. Les gars, vous êtes où? Ah, vous êtes pas sur toi? Ah non, je t'ai dit, je descends en prendre une autoréa. Oh non, faites gaffe, y'a du monde sur toi, ils sont chauds, ils sont trois, y'a une team. Y'a une équipe. Ok, bonjour. On va pour l'autre côté. Je me suis fait effacer le trou du cul. Y'a une. Y'a une. Yeah, all right. Contract time expired. Watch bear it. Bear down. Bien au-dessus de moi. Enemy UAV overhead. Fuck you. Oh, gas moving in. Nice. The other two there on top. Oh, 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 ten on the left. Yeah, ah! Push. Down one. Je vais tenter le largage. Mais le largage, il est sur toi, ma gueule. On a... Je crois que ça a été Team Wife. Attends, je vais avec toi. C'est ça, il fait les... Oh, c'est nous contre 4. Oh, y... Ouais, mieux, c'est mieux à 4, c'est mieux à 4, il a raison, faut qu'on y aille à 4, gros. Où est-ce qu'il sort? Oh, j'ai pris la frappe. Bah oui, c'est obligé, gros. Tu peux venir ou pas? Bien sûr. Putain, je trie le bord. Mais qu'est-ce que ça? Pas ici, mon nom. Il est cafou. Contact front. Bro, karma. Lighting Molotov. Vas-y, putain, ils font trop mal. Hein. Ils gueulent pas les mecs, hein. Ils sont instateurs. Ah, il est derrière. Et il avait dernière. Derrière. Aussi. Dommage, dommage, dommage. On commence avec ce bon jeu. Unlucky, unlucky. Foi um mau jogo, pá. Laças, estás aqui? Laças? Sim. Ah, tá. Espera. Vou fazer os usos normal. Não, pá, eu curto largo Rebirth. É só porrada, caralho. Foda-se, meu, caralho. Um pá, pá, aqueles gajos jogaram bem. Estava um gajo lá ao fundo, depois vieram um gajo por trás. Pá, fiz o down ao gajo, mas pá, é absolutamente impossível. Eu não devia ter ido ao loadout, não. Ah, foste ao loadout? Opa, pois. Opa, mas é. É indiferente também. Pá. Também um gajo também dava bem. Então, os perks dá sempre jeito. Correr mais rápido, caralho. Foi pena, foi pena. Ah, tenho um perk. O meu perk é aquele que deixa as pegadas. Gajo do caralho. É. Olha, a DMR também está potente agora, não está? Ah pá, não sei, bro. Supostamente recebeu um... O recall está mais moderado agora, supostamente. Sei lá. Ah pá, eu a DMR não vou usar. Pá, estou curto larga, XM4, porra. Esta merda está-lhe a dar, mano. Não gosto com essa merda. Pá, estou a curtir, pá. É... Task Force e o canal. Estou a curtir, pá. Tu tens muitas kills e o caralho. Opa, o gajo que eu matei com o RPG, o gajo ficou lixado. É de rir. Opa. Ah não, não está para ouvir. Um gajo que eu matei com RPG,
gajo que mandou os bichos já. Vem. Opa, não vejo arma. Não aparece a arma. Grita. Olha. Olha. Vai, pá, vai ao meu stream, bro. Grisante. Não aparece a arma. Alright, that's enough fucking about. Now we do this for real. Não aparece a arma. Estou parciado, mas mesmo assim consegui matar dois gajos. Queres vir aqui? Let's go. Aterramos juntos, não vê ninguém. Gas is approaching your vamos position. Move to the safe zone. Alguém, estamos dois no banco. Ai, fui derrido. Está a gente aqui ao nosso lado. Está aqui em cima. Vamos. E estão a ir para a polícia. Clear to engage all targets. Enemy dropping into the AR. Um down, o outro está lá. Ai, como caralho? O gajo está lá, laças. É para ir lá? Não, não, não. Tá? Eu já tenho armas. Ui, o gajo está morto. O gajo é gajo de me fazer o push, bro. Consegues ouvir o gajo? O gajo está tá na moto, não. Ah, foi para a moto. Que ele confere. Tive outro. Preciso de blades urgentemente. Leva um tiro à vida. Ah, blade. Ora, nós fazendo loot aqui. Nesta casa também. Foi à casa. Foi, está a lagar um bocado. Ui, ui. Que merda, não? Fazes porra. É o chapéu, isso. Está aqui um gajo comigo? Está aqui um gajo ali. Sorte, é uma Rose skin, apanhei de costas. Ou seja, poderá estar aqui alguém aqui perto. Está atento. É. Está aí a porta aberta. Porta aberta aqui. Para a coisa. Já tiveram aqui. Vamos lá em cima. Olha, já está. Dá meio hit. Gas is moving. Vai indo lá para cima. Got a loadout drop inbound.
Agora estava aí um gajo em cima. Bro, vai ter aqui gente. Objective updated. Secure that position. Está a lagar. Moving out. Tá, não tá? Não é só a mim, não. Não. Está-me sempre para assustar, mano. Se alguém começar a disparar, vem para aqui para dentro a correr. Tá. Vamos bem dentro. Deixa eu fazer isto ou um bounty. Vamos dar bounty. Nada. Vamos pegar um bounty. Target identified, slot the bastard. E olha, e é o... Acabou agora o contrato, o amigo dele vai chegar agora. Era o monstro ontem do gajo? Era. Eu estou mesmo muito mais rápido que parar. É a minha arma. É feita para andar. Eu tenho que entrar no ouvido. Puxa, isso é uma porrada. Aqui. Está em cima? Não, o gajo saltou cá para baixo. Estava em cima do edifício e saltou. Be advised, there's an enemy team hunting you. Vou esquecer. Ih, que a puta vai ser nada. Que da grande puta, meu. Consegui pingar, meu. Cuidado, tem um sniper ao mesmo tempo. Your teammate has entered the gulag. Surviving earns them redeployment. Overhead. Enemy dropping into the AO. Friendly loadout drop on the way. Your teammate got a proper sorting. We're sending them off. Victory rests on your shoulders. Finish the mission. Não, uma confusão. Time, scrub the contract.
Gas is moving. Enemy UAV overhead. You evaded the enemy track. Good work. Mark the target. Ah, cara. Esta foi intensa, olha lá. Estava ali todo borrado a subir, cara. Nem conseguia falar. Também é. Estou aqui ao meio. Lá, se tens aqui o Milan. Tens aqui o Valo. Olha o gajo, era um gajo aqui. Tá? Puta! Esta XM4 bate forte. Mas eu falhei imenso tiro. O gajo está ali. Move in position. Bro, vamos lá. Mark some gear. Ou queres fazer um recon? Enemy UAV overhead! Sim. Fiz o bounty? Vamos fazer o bounty. Coitado, velho, ficou ali escondido, chutou o amigo. Não está lutado aqui isto. Um campeão. Lá, tens plates ou queres? Move in position. Passa, pega. Good cash. Ficas com. Ora para aqui, peixe fresco. Move in position. Got gas inbound. Safe zone relocated. O que estou a fazer aqui no. Tem uma pedicura. Tens artbeat? Não. Não? Ah, ok. Vamos subir cá para cima. Tens boas armas, não? Uma Diamante e uma Milano. Uma Diamante e uma Milano, ok. Não, Diamante. Diamante. O gajo saltou. O gajo saltou para ali. I'm moving. Está ali ao fundo. É, bom tiro. Não, calma, deixa-me cair, deixa-me cair. Não vá o gajo meter o preciso. Estava a falhar os tiros. Olha o gajo, deixou. Lassas, vamos apanhar aqui outro bounty. Obrigado, my friend.
falha é que não acertei um tiro. Vejo um tiraço. Está aqui o caminhão. Our team's in a safe zone. Olha esse gajo que pegou na moto. Assim aproveitamos e vamos ao loadout. Care package marked. Caralho, precisamos de um UAV. Pá. Vamos só para aí, é isso. Vai estar aqui dentro é fodido. Isto é fácil. Enemy UAV overhead! Olha os gajos. Bom, vamos ao loadout. E aproveitamos aqui a base station. Onde é que é a puta da coisa? Brasil. Vê onde é que é a puta do loadout? É tango. Ei! Já estão a puta. Não venhas, não venhas já. Quem compraste? Tu? Minha vi. Compraste um UAV? Ah não, apanhaste um UAV. Opa, comprei, comprei. Ah, comprei um selfie, foi isso. Bro, anda aqui comprar o selfie. Bro. Good cash in. Gas is closing, get to the new safe zone. Ainda estamos bem da zona. Onde é o UAV? Friendly UAV overhead. Vou subir aqui por trás. Não dá para subir, mano. Aqui isto era fixe, conseguimos subir aqui em cima. Para apanhar estes gajos, que estes gajos não têm. O nosso bounty matou os gajos agora. Foda-se. Hostile! Tá ali. Dá lá, caralho, só. Target marked, send it! Ui! This is loading 2-0, good copy. We've got gas moving in! Quer ser mais? Ui, esquece. Já estão a olhar, bora. Vamos embora. Até logo! Quer ser animais, não? Esquece. Não, tá louco. Olha os seus dias. Enemy UAV overhead. Olha, bro. Vou mandar o drone. Os gajos estão ali. Heading this way. Nevermind. Olha, o gajo está ali. Move in position. Está ali o gajo. Olha o gajo ali.
Pronto, já sei onde é que estão os gajos. Estão. Eles estão ali escondidos. Aqui está no mundo. Move in position. Pronto, não interessa. Vamos ver das costas. Vamos ver se há aqui alguém. Esperamos que a zona não avance muito. Tens muitas munições, tu, bro? Tenho o DR. Sim. Okay. Mid-cal here. Não, não é preciso. The fighting's over. Now it's a ghost town. Pronto, ok. Ui. Temos gas que vir para... Relocating the safe zone. Enemy UAV overhead. Friendly loadout drop on the way. Foi esta casa aqui à frente. Pode haver aqui gente já à nossa espera, bro. Está aqui um gajo. Down. Gás de máscara, perfeito. Anda, sobe comigo. Sobe comigo, pode estar aqui um gajo. Vamos a correr para o quarto, ok? Atenção, pode estar ali um gajo. Vamos ao andar de cima. Muito suspeito, está a porta. Estamos bem. Só ver se há gajo atrás, não? Não é muito inteligente o que eu estou a fazer. Estão um gajo nesta casa. Vou fugir. Ah, tem que... Bem, cara. Vamos lá, gajo, a fazer o push. Tu viste aquilo? Não, mas pode ser. Tenho um... Tenho um... Vê se ele confirma? Boa. Ui, está aqui um fumado. Yeah. Gas in closing, get olha, to the new safe zone. Pintou para nós. O gajo está lá. Vou ver o gajo. Há um gajo à nossa direita. 240 e tal. Olha, está ali uma equipa. Movement! Ui, está ali um sniper. Não, está aí. Cuidado, eles aí, eles vêm, classes. Olha os vidros. Vê um caralho. Gas inbound. Enemy UAV overhead. Our team's in a safe zone. Ah, vou fazer aqui uma merda. Vai deixar a porta aberta? Não. Fui só buscar mais balas. Está um gajo ali a atravessar. Mark the target! Vou buscar mais balas, estás a ver? Gas in closing, get to the new safe zone. Okay. Boa. Fica atrás. Esconde. Nós estamos bem aqui, acho eu. Está ali um gajo. Movement.
closing in. Vai a vir aqui por trás. Our team's in the safe zone. Lassas, um down. Lassas, ajuda. Dá. Entrou um gajo. Entrou aqui um gajo. Acho que entrou aqui um gajo. Acho que nós aqui vamos estar bem. Tens gás de massa? Não. Gas is closing. Get to the new safe zone. Somos nós. Losing ground. It's a long way to the safe zone. Let's get moving. Para ali, eu com as pistas já. Shake it off. Ana? Vai estar ali. Moving. Está ali um gajo. Stunei. Gas is moving. A long way to the safe zone. Let's get moving. Hostile down! Enemy contact! You're the last one on your team. Finish the job. AI for retrieval. Stunei-me a mim próprio. Not dead yet. Pá, isto foi um ótimo. Pá, stunei-me a mim próprio, pá. Pô, fiz o down ao gajo! Não recebi a notificação. Mas foi mais rápido que eu. Ei, casaco. Ei, eu bro. Stunei-me a mim próprio. Foi o azar, stunei-me a mim próprio e tive a animação da máscara. Não ganhávamos isso. Aquilo bateu num posto, bro. Que azar. GG isso. Fazes mais um? Ah, ei, bro, não me acredito. Ia, era mais uma win no stream, caralho. Opa, bro, é que tu não tens noção. É que isto foi um azar, bro. Não tens noção. Não tens. Bateu, acho que bateu num poste, bro. Estou aqui a ver a repetição. Exato. Opa, bateu num poste. Exato. Bateu no poste. E o gajo tinha sido down, mas não tinha sido down por mim. Eu estava sem máscara. Eu não tinha percebido isso, pá. Não tinha percebido isso. Olha, é vida, pá. Ei, foi pena, nossa, chuta. Puta da nisso.
puta da animação da máscara. Já fodeu muita gente, não é? Já fodeu muita gente, a animação da. Opá, mas só que a mim. Opá, foi pena. Esse dano bateu mesmo no posto. E veio para mim, pá. Se tivesse sido só para ele, o gajo ficava stanado. Estava feito. Que azar. Quer dizer, campeão? You've got gas closing in fast. Get to the safe zone. Here's a good spot. Need the infill. Que azar, bro. E ela bateu no poste. Que azar. É que vais ver, opa. Depois vais ver o stream perfeito. Só aquela zona, aquela parte. Opa. Se tivesse sido batido numa caixa, pronto, pá, eu falhei completamente. Mas estou na porcaria do box. Acharam ali, ok. Enemy UAV overhead! Está aqui uma equipa. Aqui um gajo. Partilhar armadura. Vai para o sítio onde disparando. Bro. Enemy UAV overhead. Olá. Caralho, meu, foda. Foi Team Wipe? Não. This is the Gulag. Survive and you can redeploy. Mas mataste um. Matei o. Pay attention, you'll be out there soon. Não tiveste aquilo, bro. You can practice your aim while you wait. Taunting your enemy is an effective way to get inside their heads. So is a well placed stone. I know because he's down, but he's still about to be in the field and he's still out of the ground. Flight started. You're up next, mate. Get ready. You win this fight and you return to the front line. But if you lose, you're done here. Sort them out or capture the objective. Que eu estava na nave. Olha, consegui dois carros com mais força. Fico morto. O carro é meu. Ah, é? Caramba, já ia partir este bem. E esta tenda não estava aqui antes, meu? Mudou muita coisa aí para cá. I'm moving. Got gas moving in. Aqui um gajo comigo. Está aqui outro gajo a chegar! Lanças! Bem! Aí! Levámos um tiro, acho que foi da Nakatami! Ou foi ele que me deu? O gajo está aqui! Não faço isso!
Passas? Caralho. Então, bro. Caralho. Estavas lá em cima. Pensava que ele tinha. Pensava que ele tinha duas pizzas, está bem, não percebi, meu. Casar, pô. Como é que não conseguimos fazer o down lá em cima e eu aqui um. Fogo, meu. Ai, eu mandei 1000 tiros ao gajo, meu, não percebo. Pois, opa, estranho. A arma que eu estava a usar tinha muito recoil, meu. Manda 1 tiro de cada vez. Let's go. Ready, set, go. Sento por flow, por flow. Faço mais um. Está tanta gente a fazer streams e o caramba, porra. Uma trenzinha? Está a pedir? Closing on your position. Suggest you get moving. Shame for him, vision. I'm falling to him up yet. Agenda. Yeah. Filho da mãe. Olha, não apanha. Opa, estava a apanhar as merdas. Opa, está aqui um gajo, está aqui um gajo. Aqui ao fundo. Pá, não o vejo. Down. Não, Lassas, não vá. Espera aí. Enemy soldier incoming. Bro, avança um bocado. Eu tive um down, não tive. Anda, bro. Aqui já está.
ouvir o gajo. Como é que eles foram? Estão lá em baixo. Exatamente. Eles estão lá em baixo. Estás a ver? Uhum. Estão ali. Movement. Já ouvi. Midcal here. There you go. Oh! Como? Que pisada! E as tuas pistas? Bro, tive a maior pisada do mundo. Lone. A maior pisada que já tive na minha vida. Esquece. Este gajo não me matou porque não quis. Bro, sinistro. Eu ia mandar a Thermite para eles não fazerem o push. Está o gajo ao meu lado. Pá, não sei como. Ah, consigo. Estou surpreendido, o gajo apareceu do nada. Pá, consigo do nada sacar a arma enquanto estava no meio da animação. Não apanhas o loadout, bro? Friendly recons online. UAV entering AO. Vamos lá para cima. Vamos aqui a chegar. UAV is bingo fuel. RT. Enemy UAV overhead. Aí já está um nível abaixo do nosso. Our team's in a safe zone. Olha ali. Mark the target. Já vai subir. Check it. Não é. Ai caralho. Pronto, stunei-me a mim próprio. Uau, quase lo. Agora vamos embora. Está uma equipa mais atrás. Stunei-me a mim próprio. Pá, eu com os stuns tenho este problema, pá. Eu nem sei como é que consegui matar este gajo. Ah, ficaste tu com o rio, pá. Ah, pois fiquei, ai não. Eu que lhe dei. Já para a horta. 3.600. Aqui estava uma equipa tipo na zona de Most Wanted, mais ou menos. Mais ou menos. Vamos avançar. Enemy UAV overhead. UAV overhead, ou seja, pode ser aqui. Venomox. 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 Enemy UAV overhead.
que é que queres fazer? Diz-me lá, campeão. Não vai ter que ir para o Recon, porque... Bounty contract marked. Então vamos ao carro. I'll take the roof. Olha, pega no caminhão. Vou te deixar no caminhão, pega no caminhão. Ah, merda. Vai. I'm driving. Enemy UAV overhead. I'll drive. Olha, tá aqui um gajo. Pode. Passa onde é que o gajo está. Positive ID on the bounty target. Sort them out. Passa onde é que eu estou branco. Olha. Bora. Bora lá para cima. Será que os gajos estão a fugir? Acho que vai uma equipa agora. Até ir agora uma equipa a fazer-lhes o push. Bora, vamos ao nosso banco. Gas is inbound. Marking new safe zone. Armas here. Eu sei que vai faltar aqui nessa casa. Clássico, comprou um selfie. Need recon on my position. UAV entering the AO. Opa! Opa, isto é tanga. Ele consegue me ver e eu não consigo ver. I see movement! Pá, isto é tanga, mano. Compra-me a mim, bro. Pá, tem que. Opa, eu não me acredito nisto. Survive and you can redeploy. Fiquei. Fiz um mount numa árvore, mas não conseguia ver nada. Porreiro. Vamos estragar um jogo, pá. Obrigado, pá. Porra, pá. Logo, meu. E o gajo sabia exatamente na covinha. Virou-se logo. Virou-se logo. Campeão. Time to earn your freedom, soldier. You gave him a proper sword. Stand by for redeployment. Campeão, aquele gajo, meu. Campeão. O gajo é seguro e buscar as minhas mesmo. Deve ser. Deve ser morrer. Morri numa árvore. Morri numa puta de mar. Dispara para o teto se for preciso. Pá. Bora, vamos embora. Bora, vamos para. Olha, temos aqui uma vice. Ah, mas não temos guia. Fazer aqui. Run out of time, scrub the contract. Eu já estou vendo aqui o loot todo. Olha, aquela casa não fizeram. Ali à direita. A casa, bro. E tu não estás na casa agora? Vamos aqui. Era aí. Bom, ainda temos dinheiro para um UAVs. Olha um self-revive. Categoria. Ah, isto dá para ficar aqui em cima? Espera aí. Ah.
Cuide. Tens plates, tu? Tem, tem 5. Queres? Ah, eu tenho uma armor box, vou oferir. Ah. Comprou um UAV. Com que arma é que estás? Olha. Estou com uma Krieg. Pega a XM4. Pega a XM4 se queres evoluí-la. E compra. Ou estás a evoluir a Krieg? Não, a Krieg já está no máximo. É? Então compra com a XM4. Depois trocar. Comprou um UAV? Sim. Assim dá-te 1000 pontos do caralho. Pá, bro, vamos fazer um recon. Não, manda o UAV, é isso. Que estupidez. Friendly UAV overhead. Vamos lá ver. Vamos tentar matar este gay. Head him this way. O gajo está no ar. Carro. Olha este carro. Deixa ir. Mete tipo nesta casa. Não tenho mais. Os gajos que estão aqui estão de gosto. Os gajos estão ali. Pá, os pingos não funcionam, mano. Gas is inbound. Marking you safe zone. Pá, não. Eu pinguei o gajo. Eles estão ali. Okay. Movement! Eles estão a vir. Enemy UAV overhead! Quem está aqui em cima? Deve ser eles, não sou eu. Aí, vai. Matei, team wipe. Caralho, olha lá. O gajo viveu com o tiro. Mata o gajo, laças. Ele já está morto, não. Estão os dois? Morreram os dois? Dois. Sim, foi que deu o team wipe, não. Foi? Pá, eu não recebi a notificação. Bora, bro, tens de despachar a comprar-me, bro. Caralho, tu sobreviveste, meu. Pissado, mete armaduras. E eu, bro, eu não me acredito. Olha aqui, pega na gas mask, pega na gas mask, pega na gas mask. Vai lá, bro, despachar, bro. Não para aí, não. Aí não. Depois me quiser. Foi team up e eu fiz o stuck com a puta da granada na fuça do gajo. O gajo morreu com a bocada do gajo, não foi? Com a granada, fiz o stuck, fui lockdown. É épico. Andando por aí. Fudido. Eu estava ali a fazer self revive e o gajo não me matava, não percebi. O gajo estava-me a matar a mim. Olha lá, guito, guito, guito. É para a casa grande, lá. Olha aqui. Ah, bora, bora, bora. Mais um bocadinho. Tá, são gajos aqui. Confia, pá. Acredita, pá. Pois, se me comprares aí. Vai para o mesmo sítio, aqui, não é? Moving out! Aí, casado. Bora continuar a dar a volta a essas casas todas. Que é, faz uma barulheira, bro.
Vê essa lavandaria. À direita. Nada. Caralho. Bro, vai a estas casotas. Heading this way. Mas vai primeiro a essa à esquerda. Acho que é a última que te falta. Já tens. Ui. Bora, bora. Arranca. Depois vais aqui, que tem aqui um satélite. Moving out. Compra. E vai ao Pingo Azul. Tem lá um satélite. E apanha essa merda. Consegues apanhar alguma merda? Hã? Nada aqui. Não. Não tenho uma estrutura. Tem nada aqui. Satélite. Tem nada. Não? Não dá para fazer nada? Ok. Puta que pariu, as armas do gajo. Tem uma satchel, não tem? Aqui outra. Anyone use body armor? Ninguém tinha. Tá, vou pegar em smoke para mim. Dá jeito para fazer travessia, estás a ver? Se o pessoal olhar para nós. Vamos ver para onde é que a zona vai. Vai ser no open, eu disse que se calhar. Pegar na sniper. Enemy UAV overhead. Our team's in a safe zone. Nem sei para onde ir. Para esta casa. Moving out. Enemy UAV overhead. Queres ir? Vamos ver. I'll try. Vai fazendo heartbeat. Vamos primeiro dar uma olhadela para. Olha para a casa para ver se não está lá ninguém. Caralho. Ainda não foi mudado aí. Tem guito com o UAV. Olha para isso. Estou a fazer cara. Vou trazer cá para cima. Até fiquei cá em cima. Vamos para aqui. Compra um UAV. Ou um selfie. Compra um selfie. Onde é que é aqui? Ah, está aqui uma. Tem ao outro lado. Load out drop on the way. Target location. Um gajo lá em cima. Um gajo em cima. Ok. Avança. Anda rápido. Anda rápido para aqui. Um gajo em cima do monte, ok. Losing ground. Our team's in the safe zone. Um gajo em cima do monte, não te exponhas muito. Eles vão ter que vir agora. Estou com um heartbeat, eu. Não aparece nada no heartbeat. Yeah.
Não gosto nada deste edifício. Muito, muito exposto, muito aberto. Eles continuam lá. Acho que estão aqui. Move in position. Enemy UAV overhead. Acho que é um ghost. Não. Oh, que caralho. Não. Estás com... Tu estás com ghost? Eu estou. Muito bem, eu ghost. Pá, não tinha perks nenhum. Eles devem estar aqui à cola. 10 remaining, keep it up. Gas is inbound, marking new safe zone. Olha o gajo, está ali em cima. Mark the target. Down. Vê se consegues fazer o finish daí de mais lá. Tá. Tá, tem mais. Tá, bro. Bro. Parece-me vê-la mexer ainda. Vamos aqui para esta casa. Moving. Losing ground. Eu acho. Our team's in the safe zone. Eu acho que atrás de nós. Vai olhando em frente, estou a olhar para trás. Está um gajo à esquerda. Está aí um gajo aí a vir, não é? Pois está, pois está. Bora, vamos aproveitar. Less than 5 to go. Bring home the win. Já estão à porrada. Cuidado, protege-te tu, bro. Está aqui. Aqui o gajo. Vai à volta. Anda cá para dentro. O gajo pode ser partido, velho. Ok. Os gajos sabem os gajos estão ali. Bora, vamos rodar tudo para a esquerda. Aqui deste lado não deve haver ninguém. Olha os gajos. Estes gajos são bons. Estes estão, são daqueles que usam fumo. Estão aqui. Move in position. É outra parceria. Ele está com um gajo dentro, meu. Que filho da grande puta, meu. E o gajo estava aqui escondidinho. Waypoint marked. Move. O gajo está aí escondidinho. Gas is moving in. New safe zone located. Now you pussy bitch. That's the five we're still standing. Let's hey, stopping power. The enemy took that. We got a job. Caraca, dois segundos lugares, laças. O pior. O pior. Eles pularam ele. Que azar aqui. O gajo estava em cima com o stopping power, pá. Eu... Se eu tivesse gás de mask, fazia, eu esperava que o gajo saísse. Muito bem. Foi pena, foi pena. É isso, brother. Pronto, laças. Está feito por hoje, pá. Tivemos bem, pá.
Curtiste os jogos ou o quê? Curti, fi. Curti mais aquele em que tu se tanaste. Ah pá, este aqui, estes dois que estavam, estes dois últimos.